Olá, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Confira agora a programação de lives para hoje. Hoje, terça-feira, dia 14 de setembro. Se faltou alguma live, claro que você pode escrever aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as principais lives de hoje. As lives que rolam aqui no YouTube e nas outras plataformas. E às 21 horas no YouTube, galera, a super live da Terça do Modão com Beluco. Beluco vai cantar Zezé de Camargo e Luciano e também o Roberto Carlos a partir das 21 horas no YouTube. E às 18 horas e 30 na plataforma Multishow, galera, TVZ com Japinha Conde do Forró a partir das 18 horas e 30. E ainda, Multishow também, muita música boa você não vai perder, com a Ivete Sangalo e as participações do Ferrugem, e ainda Yo-chan, e ainda Ereketu e muito mais, você não pode perder a partir das 20 horas, muita música boa na plataforma Multishow. Então é isso, galera, essas são as principais lives de hoje, terça-feira, dia 14 de setembro de 2021. Se faltou alguma live, você pode escrever nos comentários com o nome do artista, pra todo mundo ficar sabendo. Até o próximo vídeo, galera.